Intenções para a Santa Missa de hoje. Santa Missa pela alma do sétimo dia de Joana Paulina de Castro, mãe de Cláudia Pimentel, de Portugal. Pela saúde de Marcelo Palândio, de Guaratinguetá, São Paulo. E pela saúde de Miquelina Soares Choma. Missa pela alma de João Alberto Machado, um ano de falecimento. Missa pela alma de Jandir Carmelito Brandalize, por todas as almas do purgatório. Em missa em ação de graças pelo aniversário de Maria Aparecida dos Santos, Maria Erli Vera de Castro. Ao celebrarmos o Sagrado Coração de Jesus, nos voltemos para aquele que nos trouxe a vida e a salvação, e cultivemos os mesmos sentimentos dele dentro de nós. Quem ama Jesus, escuta e faz o que ele nos ensina no Evangelho. É preciso deixar-se transformar por sua palavra libertadora, seu evangelho, e não ficarmos agarrados em coisas que não nos trazem a vida e a paz. Vinho novo deve ser colocado em odres novos. Cantemos. Do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs eleitos, segundo a presciência de Deus Pai, pela santificação do Espírito para obedecer a Jesus Cristo e participar da bênção da aspersão do seu sangue, graça e paz vos sejam concedidas abundantemente. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Em Jesus Cristo, o justo que intercede por nós e nos reconcilia com o Pai, abramos o nosso espírito ao arrependimento para sermos menos indignos de aproximar-nos da mesa do Senhor. Todos os nossos pecados, com o coração arrependido, confessemos. Confesso a Deus Todo-Poderoso. E a vós, irmãos, que pequei muitas vezes, por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus, que tanto nos ama, tenha compaixão de nós,
perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Oremos. Primeira sexta-feira do mês, vamos rezar as orações do Sagrado Coração de Jesus. Senhor Deus, revesti-nos das virtudes do coração de vosso Filho e inflamai-nos com seu amor, para que, assemelhando-nos a Ele, possamos participar da redenção eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da Carta de São Paulo aos Colossenses. Cristo Jesus é a imagem do Deus vivo, o primogênito de toda a criação, pois por causa dele foram criadas todas as coisas, no céu e na terra, as visíveis e as invisíveis, tronos e dominações, soberanias e poderes, tudo foi criado por meio dele e para ele. Ele existe antes de todas as coisas, e todas têm nele a sua consistência. Ele é a cabeça do corpo, isto é, da igreja. Ele é o princípio, o primogênito dentre os mortos. De sorte que em tudo ele tem a primazia, porque Deus quis habitar nele, com toda a sua plenitude, e por ele reconciliar consigo todos os seres, os que estão na terra e no céu, realizando a paz pelo sangue da sua cruz. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. Com canto apresentai-vos diante do Senhor. Com canto apresentai-vos diante do Senhor. Aclamai o Senhor a terra inteira. Servi ao Senhor com alegria. Ide a Ele cantando jubilosos. Com canto apresentai-vos diante do Senhor. Sabe que o Senhor, só Ele é Deus. Ele mesmo nos fez e somos seus. Nós somos seu povo e seu rebanho. Com canto apresentai-vos diante do Senhor. Entrai por suas portas dando graças, e em seus átrios com hinos de louvor. Dai-lhe graças, seu nome bendizei. Com canto apresentai-vos diante do Senhor. Sim, é bom o Senhor e nosso Deus. Sua bondade perdura para sempre. Seu amor é fiel eternamente. Com canto apresentai-vos diante do Senhor. Aclamação ao Santo Evangelho. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os fariseus e os mestres da lei disseram a Jesus: os discípulos de João e também os discípulos dos fariseus jejuam com frequência e fazem orações, mas os teus discípulos comem e bebem. Jesus, porém, lhes disse: os convidados de um casamento podem fazer jejum enquanto o noivo está com eles, mas dias virão em que o noivo será tirado do meio deles. Então, naqueles dias, eles jejuarão.
Jesus contou-lhes ainda uma parábola. Ninguém tira retalho de roupa nova para fazer remendo em roupa velha, senão vai rasgar a roupa nova, e o retalho novo não combinará com a roupa velha. Ninguém coloca vinho novo em odres velhos, porque senão o vinho novo arrebenta os odres velhos e se derrama e os odres se perdem. Vinho novo deve ser colocado em odres novos. E ninguém, depois de beber vinho velho, deseja vinho novo, porque diz o velho é melhor. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Só uma breve palavra, hoje é primeira sexta-feira do mês, Sagrado Coração, primeira leitura da carta aos Colossenses. Temos aqui uma colocação do apóstolo Paulo, que é um resumo da redenção. Diz o apóstolo que Jesus é o primogênito de todas as criaturas, e tudo foi criado por meio dele, tudo. Então, tudo tem a marca de Cristo, toda a criação. Mesmo que ele tenha nascido no tempo, há 2000 anos atrás, como Jesus de Nazaré, filho da Virgem Maria, mas como o Verbo sempre esteve, sempre existiu, esteve com o Pai. Então, na criação do universo, do mundo, estava o Verbo. Tudo foi feito por meio dele, por meio da palavra, né? E todas as coisas têm nele a sua consistência. Isto é, o mundo, o universo, existe porque Cristo quer, né? Porque Deus quer que a gente exista, senão tudo desapareceria. Todas as coisas têm nele a sua consistência. Depois, a leitura, o apóstolo Paulo então fala da redenção. Antes, a criação, tudo tem a marca de Cristo, mas por causa do pecado, então, entrou a desordem nesta criação e ele veio entre nós, porque Deus quis habitar nele e por ele reconciliar consigo todos os seres. Então, ele veio para a reconciliação entre nós, entre os seres humanos, entre nós e a natureza, que a própria natureza sofre por causa do pecado, as dores de parto, diz o apóstolo Paulo, esperando a redenção, né? E por meio dele, Deus quis reconciliar, então, consigo todos os seres que estão na terra e no céu, realizando a paz pelo sangue da sua cruz. Aqui está, então, o resumo, praticamente, da criação e da redenção. Tudo tem a marca do Verbo, né? E por meio do Verbo encarnado, o Cristo, por meio dele, tudo é reconciliado com o Pai. Ou está ainda em processo de reconciliação, porque a redenção, ela está se realizando. Como diz o apóstolo Paulo, eu mesmo sofro na minha carne o que falta a paixão de Cristo. Isto é, Cristo continua vivo na igreja, que é o seu corpo, diz ele, é a cabeça, né? A igreja, nossos membros. Então, a partir do batismo, pertencemos a ele. Ele nos redimiu, nos libertou e nos resgatou da escravidão e da morte. Por isso pertencemos a ele. E através desta igreja dele, presente na terra, no seu corpo visível, que são os membros, os batizados, né? Formamos então o corpo visível de Cristo, através da igreja, Nosso Senhor continua a obra da redenção. Então é interessante, irmãos, como a história tem o ponto central em Cristo, toda a história da humanidade, né? Por isso, Nosso Senhor, nas suas manifestações, a Santa Margarida Maria Lacoque, depois a irmã Faustina e outras pessoas também, manifesta assim a sua dor também por
que tantas pessoas hoje, né, na história e hoje também, não respondem positivamente ao sangue derramado, né? Cristo derramou seu sangue, sofreu para resgatar a todos os seres humanos, mas muitos não valorizam este sangue derramado, ficam indiferentes, né? Permanecem ligados aos bens materiais, fechados ao céu, à redenção. Esta é a dor de Nosso Senhor, que continua, né? Apesar que está no céu, está junto do Pai, no Espírito Santo, Deus, suprema felicidade, suprema paz, mas ao mesmo tempo está aqui na terra, né? E sofre por causa desta falta de amor, falta de correspondência dos seres humanos. Por isso, ele pede também às almas ou às pessoas que o amam que façam isso assim em reparação, né? Quer dizer, o nosso amor a Jesus Cristo, nossa entrega, os pequenos sacrifícios de cada dia, que lhe ajudem, né, na obra da redenção, que tragam também consolo, conforto a Nosso Senhor, que sofre por tantos que não valorizam o seu sangue derramado, a sua paixão e morte, para a salvação de todos. Né? Então queremos acolher hoje também esta palavra, sim, que nos dá o fundamento da redenção e do porquê nós, como batizados em Cristo, porque somos chamados assim, a assumir aquilo que Jesus assumiu. Isto é, Ele se entregou e derramou seu sangue, deu a sua vida para nos salvar. Então, somos convidados também a fazer da nossa vida um meio de redenção, de salvação, não só para nós, mas para muitos, né? Que Nosso Senhor, portanto, nos dê cada vez mais este amor, esta força e a perseverança nesta caminhada, e assim, quem sabe um dia também recebermos, como tantos santos que estão no céu, profeta Pedro II, tantos outros, e receber a recompensa, também nós recebermos a graça de estarmos com Ele para sempre na eternidade. Fiquemos em pé, vamos fazer algumas preces. Com amor, fé e confiança, levemos nossos pedidos a Deus, nosso Pai, que na sua misericórdia infinita atende a prece de seus filhos e filhas. E após cada pedido, digamos: dai-nos, Senhor, vossa luz e vossa paz. Dai-nos, Senhor, vossa luz e vossa paz. Concedei-nos vossa luz e vossa verdade, para que sejam dissipadas as trevas de nosso coração e não sejamos iludidos pelas mentiras e mentirinhas do mundo. Nós vos clamamos. Dai-nos, Senhor, vossa luz e vossa paz. Fortalecei o empenho daqueles que lutam em favor da vida, da dignidade das pessoas e dos mais sofredores e oprimidos. Nós vos clamamos. Dai-nos, Senhor, vossa luz e vossa paz. Libertai-nos de uma fé descomprometida, apenas intimista, e que não abre nossos olhos à realidade do mundo e de nossos irmãos e irmãs. Nós vos clamamos. Dai-nos, Senhor, vossa luz e vossa paz. Fazei com que nosso coração tenha os mesmos sentimentos de vosso Filho Jesus. Nós vos clamamos. Dai-nos, Senhor, vossa luz e vossa paz. Acolhei, Senhor, nossa oração, acolhei os pedidos de todos os vossos filhos e filhas, principalmente as pessoas enfermas, pessoas que sofrem de um modo ou de outro. Acolhei a dor e o sofrimento dos membros do corpo de Cristo, isto é, da Igreja, e unida aos vossos sofrimentos, quer colaborar para a redenção, a salvação de muitos. Os pedimos por Jesus, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O vinho e o pão sobre a mesa, os dois.
Jesus, Jesus, agora vivo estás na santa hóstia e vinho, no cálice sobre o altar. Jesus, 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 agora vivo estás na santa sobre o altar. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja agradável a Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus Pai de misericórdia, que na vossa imensa caridade nos destes o vosso Filho único, fazei que, formando com ele um só corpo, possamos oferecer-vos um culto digno de vós, por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de corações nós. Ao alto. O nosso coração está em Demos Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Elevado na cruz, entregou-se por nós com imenso amor e de seu lado aberto pela lança fez jorrar com água e sangue os sacramentos da Igreja para que todos, atraídos ao seu coração, pudessem beber com perene alegria na fonte salvadora. Por essa razão, agora e sempre, nós nos unimos à multidão dos anjos e dos santos, dizendo a uma só voz, Santo, Santo, Santo. Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. A primeira oração. Pai de misericórdia, a quem sobem os nossos louvores, nós vos pedimos, por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que abençoeis essas oferendas apresentadas ao vosso altar. Abençoai-nos nossa oferenda ao Senhor. Nós os oferecemos pela vossa Igreja Santa e Católica. Concedei-lhe paz e proteção, unindo-a num só corpo e governando-a por toda a terra. Nós os oferecemos também, em comunhão com vosso servo, Papa Pedro II, nossos pastores, por todos os que guardam a fé que receberam dos apóstolos. Conservai a vossa Igreja sempre unida. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas, e de todos os que circundam este altar, dos quais conheceis a fidelidade e a dedicação em vos servir, e de vos oferecem este sacrifício por si e por todos os seus, elevando a vós as suas preces para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam. Lembrai-vos, ó Pai, de vossos filhos. Em comunhão com toda a Igreja, veneramos a sempre Virgem Maria, Mãe de nosso Deus e Senhor Jesus Cristo, e também São José, esposo de Maria, os santos apóstolos e mártires, Pedro, Paulo, André, e todos os vossos santos, por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção. Em comunhão com toda a Igreja que estamos. Recebei, ó Pai, com bondade a oferta dos vossos servos e de toda a vossa família. Dai-nos sempre a vossa paz, livrai-nos da condenação e acolhei-nos entre os vossos eleitos. Dignai-vos, ó Pai, aceitar e santificar estas oferendas, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda ao Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão em suas mãos, elevou os olhos a vós, ó Pai, deu graças e o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo, tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De qual modo, ao fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu aos seus discípulos, dizendo, tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por muitos para a remissão dos pecados.
Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos desse pão e bebemos desse cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, a memória da paixão de vosso Filho, da sua ressurreição entre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos, e também vosso povo santo, vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício perfeito e santo, pão da vida eterna e cálice da salvação. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Recebei, ó Pai, esta oferenda, como recebestes a oferta de Abel, o sacrifício de Abraão e os dons de Melquisedeque. Nós vos suplicamos que ela seja levada à vossa presença, para que ao participarmos deste altar, recebendo o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Lembrai-vos, Pai, dos vossos filhos e filhas, especialmente Joana Paulina de Castro, sétimo dia, João Adalberto Machado, um ano de falecimento, e outros nossos parentes falecidos que partiram desta vida marcados com o sinal da fé. A eles e a todos os que adormeceram no Cristo, concedei a felicidade, a luz e a paz. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E a todos nós, pecadores, que confiamos na vossa imensa misericórdia, concedei, não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires, João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, e todos os vossos santos, por Cristo Senhor nosso. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por ele não cessais de criar e santificar esses bens e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo e em Cristo a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. E confiantes rezemos como Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, aos apóstolos dissestes: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade, e vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Agnus Dei, qui tolis peccata mundi. Miserere nobis. Agnus Dei, qui tolis peccata mundi. Miserere nobis. Agnus Dei, qui tolis peccata mundi. Dona nobis pace. Felizes os convidados para o banquete nupcial do Cordeiro. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém.
Santíssimo Sacramento. Graças e louvores se dêem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Coração imaculado de Maria, sede nossa salvação. Alma de Cristo, santificai. Corpo de Cristo, salvai-me. Sangue de Cristo, inebriai-me. Água do lado de Cristo, lavai-me. Paixão de Cristo, confortai-me. Ó bom Jesus, ouvi-me. Dentro de vossas chagas, escondei-me. Não permitais que eu me separe de vós. Do inimigo maligno, defendei-me. Na hora da minha morte, chamai-me e mandai-me para vós, para que eu com os vossos santos vos louve. Por todos os séculos dos séculos. Amém. Rezemos uma Ave Maria, que Nossa Senhora nos ajude como igreja, como corpo de Cristo, a sermos dóceis colaboradores de Jesus na obra da redenção, com a nossa vida de santidade, também com as nossas dores, dificuldades, cruzes de todos os dias. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Mãe Maria, Mãe da Igreja, rogai por nós. São José, rogai por nós. Padre Rômulo e Padre Tobias, rogai por nós. Profeta Pedro II, rogai por nós. Oremos. Tendo participado do vosso sacramento de amor, imploramos, ó Deus, que, conformados ao Cristo na terra, nos associemos no céu à sua glória. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dê paz, e Deus sempre vos acompanhe. Graças a Deus. São Miguel Arcanjo, protegei-nos no combate, defendei-nos com vosso escudo contra os embustes e ciladas do demônio. Seja ele dominado por Deus. Instantemente vos pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina,
Precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo procurando perder as almas. Amém. Louvor das criaturas ao Senhor, obras do Senhor. Bendizei o Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Céus do Senhor, bendizei o Senhor. Anjos do Senhor, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Águas do alto céu, bendizei o Senhor. Potências do Senhor, bendizei o Senhor. Lua e sol, bendizei o Senhor. Astros e estrelas, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai pelos séculos sem fim. Chuvas e orvalhos, bendizei o Senhor. Brisas e ventos, bendizei o Senhor. Fogo e calor, bendizei o Senhor. Frio e ardor, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Orvalhos e garoas, bendizei o Senhor. Geada e frio, bendizei o Senhor. Gelos e neve, bendizei o Senhor. Noites e dias, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Luzes e trevas, bendizei o Senhor. Raios e nuvens, bendizei o Senhor. Ilhas e terras, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Montes e colinas, bendizei o Senhor. Plantas da terra, bendizei o Senhor. Mares e rios, bendizei o Senhor. Fontes e nascentes, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Baleias e peixes, bendizei o Senhor. Pássaros do céu, bendizei o Senhor. Feras e rebanhos, bendizei o Senhor. Filhos dos homens, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Filhos de Israel, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Sacerdotes do Senhor, bendizei o Senhor. Servos do Senhor, bendizei o Senhor. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Almas dos justos, bendizei o Senhor. Santos e humildes, bendizei o Senhor. Jovens, Misael, Ananias e Azarias, louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, louvemos e exaltemos pelos séculos sem fim. Bendito sois, Senhor, no firmamento dos céus. Sois digno de louvor e de glória eternamente. Amém. Ladainha do Santo Papa e Profeta Pedro II. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvimos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai do céu, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, rogai por nós. São Bento, rogai por nós. Instrumento de Deus, rogai por nós. Coração de ouro, rogai por nós. Último profeta, rogai por nós. Querido filho, rogai por nós. Ponta do braço de Abraão, rogai por nós. Filho amado, rogai por nós. Porta-voz de Deus, rogai por nós. Santo filho, rogai por nós. Filho ilustre, rogai por nós. Caneta de Deus, rogai por nós. Predileto filho, rogai por nós. Filho do coração de Deus, rogai por nós. Luz dos olhos de Deus, rogai por nós. Início da vinda de Jesus, rogai por nós. Instrumento de muita grandeza, rogai por nós. Filho obediente, rogai por nós. Santo paciente, rogai por nós. Santo piedoso, rogai por nós. Mensageiro de Deus, rogai por nós. Anjo de luz, rogai por nós. Pai amoroso, rogai por nós. Razão da existência de Deus, rogai por nós. Luz de Deus, rogai por nós. Escritor dos assuntos sagrados, rogai por nós. Defensor das vestes, rogai por nós. Pedra preciosa, rogai por nós. Servidor autêntico, rogai por nós. Razão da volta de Jesus, rogai por nós. Caminho para Deus passar, rogai por nós. Razão do amor de Jesus, rogai por nós.
joia de Deus, rogai por nós. Pedra que Maria escolheu, rogai por nós. Últimas palavras de Deus, rogai por nós. Filho corajoso, rogai por nós. Profeta dos últimos tempos, rogai por nós. Fiel amigo, rogai por nós. Estrela que indicará ao mundo o retorno de Jesus, rogai por nós. Escada de Deus, rogai por nós. Maior historiador, rogai por nós. Filho da luz, rogai por nós. Homem simples, rogai por nós. Homem justo, rogai por nós. Instrumento afinadíssimo, rogai por nós. Líder do pequeno rebanho, rogai por nós. Santo Papa Pedro II, rogai por nós. Chave que abrirá um novo reino, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Oremos. Ó Deus, que por misericórdia, vós dignastes escolher um homem simples para ser seu porta-voz, fiel amigo e último profeta, ouvi as nossas preces e fazei-nos fiéis à sua santa vontade, obedientes às suas palavras, ajude-nos a caminhar e ser filhos da luz para sempre. Amém. Oração a Nossa Senhora Menina, página 103 do Novo Devocionário. Flor de primavera, lírio de pureza, doce ventre de Ana, que guardou o coração da Mãe de Deus. Maria, beleza infantil, coração de criança, alma delicada que todos os anjos veneram. Sede a minha inspiração, menina pura de Deus. Sede a minha força, encanto do Espírito Santo. Sede para mim a luz que me leva ao céu. Maria, menina, ensina-me a amar a Deus como tu amastes desde a mais tenra idade. Orgulho do Filho de Deus, rogai por mim e obtenha de Deus a pureza de criança para a minha alma. Amém. Mensagem recebida pelo nosso querido e amado profeta Papa Pedro II, dia 7 de setembro do ano 2004. A palavra viva de Deus. Toda palavra que não vier a dar bons frutos, essa não serve para o meu novo reino que está para vir. Aqui só irão permanecer todos aqueles que plantaram em meu santo nome e souberam educar os seus filhos. Uma família é formada de oração e perseverança dentro de minha igreja. Fora disso, nenhuma outra terá a mesma regalia. A palavra viva de Deus foi para isso que estou enviando, para dar toda a informação de como se deve preparar para outra vida. Nestes livros estão os últimos avisos de como deve se dirigir a mim. E quem a eles não vier a dar importância, fica sujeito a se enganar com aqueles que vêm distorcendo a Bíblia e que estão tirando as palavras que meus apóstolos e profetas escreveram. A palavra viva de Deus está apontando todos os erros que estão existindo dentro de minha igreja. Os que se fazem conhecedores da Bíblia, na realidade, não conhecem nada. Para esses, o que passou já era, como dizem eles. O Cristo de ontem, de hoje e de sempre é o mesmo, mas não fazem como está escrito. Pouco a pouco vão tirando palavras que na Bíblia escritas estão. O homem não aprendeu a ser obediente sobre o que é sagrado. Querem mudar os meus assuntos, fugindo da realidade. Por este desafio dentro de minha igreja, deixam de ser meus enviados e passam a ser como Judas, que me traiu. Agora o mesmo vem acontecendo. Na oração mais sagrada, que é o Pai Nosso, mudaram minhas palavras, querendo me corrigir, para fugirem de que todos são devedores para comigo. Não vão pensar que na hora do juízo final vou perdoar essa gente. Se vierem a dizer que não me devem, menos eu devo a eles. Minha promessa é só para aqueles que vêm honrando o que está escrito na Sagrada Escritura.
Por isso, envio as últimas palavras bem esclarecidas através deste meu profeta. Nestes livros, não tem como fugir da realidade. Neles está toda a minha prova de amor e novamente ensinando como se deve ter cuidado com os meus ensinamentos. Um rei não pode perdoar aos que vêm manipulando sua lei, porque se vier a perdoar, então deixou de ser rei, porque sua palavra é uma só. Eu sou este rei, que jamais irá perdoar quem mexeu nas palavras da Bíblia. Estes por si se condenaram. Por isso a palavra viva de Deus vem incomodando, onde dizem eles: este veio para mexer com a nova mudança da igreja. Para mim, nada de seus louvores nem de seus atos religiosos vem me convencer. Já que eu não sou mais o Cristo de ontem, para esses não sou mais o de hoje. Jesus. Forte essa mensagem, né? Semana passada, fim de semana agora que passou, vieram fazer para mim, né, uma pergunta, se estava errado rezar no final do Pai Nosso, mas livrai-nos do maligno. E eu disse: mas por que mexeram? Claro que está errado, está erradíssimo. Não tem como mudar uma palavra. Estão querendo ser, agora Jesus está falando aqui, estão querendo me corrigir. Será que Deus, uma oração que deixou, disse, não mexer, né, nessa oração, em um vírgula, um tio da palavra dele. Agora imagina mexer na oração, trocar uma palavra inteira. Não tem necessidade de fazer isso. Se é por inocência, que a pessoa acha que está rezando de uma forma mais bonita ou melhor, né, corrija-te. Não sei nem quem é, mas corrija esse erro, porque Jesus diz aqui, não vai pensar que na hora final eu vou perdoar. Não vou. E às vezes a pessoa está fazendo tudo correto, mas quer ter umas atitudes que eu não entendo por que isso. É um pouco de orgulho isso aí, eu acho que a pessoa tem, né? Só pode ser. Porque está tudo tão claro. Para que mexer nas orações? Para que querer mudar o rito da missa? Para que querer mudar alguma coisa que Deus deixou? Coisas milenares, né? E as pessoas vão mudando, querendo achar que isso... Ah, eu vou fazer um pouquinho melhor... O meu grupo é um pouquinho melhor, o nosso grupo reza de uma forma diferente. Para que isso, meu Deus? Já falei outra segunda-feira aqui, ou semana passada, não sei, ou quarta-feira, eu acho. Jesus mandou um profeta no nosso meio, 45 anos evangelizando. Será que ele não serviu de exemplo? Ainda querem mudar mais alguma coisa? Né? Jesus fala que eu não vou perdoar, não vou permitir que faça isso. Então a palavra viva de Deus está apontando todos os erros que estão existindo dentro da minha igreja. Os que se fazem conhecedores da Bíblia, na realidade, não conhecem nada. Para esses, o que passou já era. Né? Tem muita gente que diz: ah, mas isso é passado. Isso agora a gente tem que acompanhar. Tem que acompanhar nada. Tem que acompanhar o que era mesmo. Senão teria que estar renovando, né? Senão quem é sacerdote, quem é bispo, quem é arcebispo, teria que estar renovando o tempo todo para ser modernizado. Mas o que eles estudaram no passado é aquele que estudou. Então não tem modernismo nenhum dentro da igreja. Tem que ser aquilo que é. O rito da igreja é sagrado. Não pode ser mexido. O padre Rômulo uma vez falou aqui para nós, vocês devem estar lembrados, né? Do começo ao fim da missa é um processo só. Não pode ser acrescentado nem tirado nada. Tem começo e tem fim. É sagrado aquilo ali. Depois pode fazer algumas orações, pode acrescentar, mas isso ele deixou bem claro um dia aqui para todos nós. Tem começo e tem fim. E muitas vezes mudam muitas coisas, né? Agora, essas pessoas que vieram me perguntar, né? Uma pessoa veio me perguntar, mas são pessoas lá de fora que mudaram essa palavra aí no Pai Nosso, corrijam isso daí. Não mudem nada. Nada pode ser mudado. Principalmente nessa oração, né, do Pai Nosso. A palavra viva de Deus foi para isso que estou enviando, para dar toda a informação de como se deve preparar para outra vida. Então, quando vocês querem procurar saber alguma coisa também, se está certo ou errado, leiam este livro. Leiam a palavra viva de Deus, leiam a Sagrada Escritura. Quem que gosta, né? Claro que a gente está aqui para fazer esse papel, de ler e comentar com vocês o que eu acho, o que eu penso, né?
É a minha visão disso daqui. Mas é importante que você também leia. Quem é que gosta, na hora da comida, só engolir a comida? Alguém mastigar para você? Você quer mastigar para sentir, né? Para saborear aquela comida. A palavra de Deus também tem que a gente tem que saborear. Esse alimento para a nossa alma, nós precisamos ler. E aí Deus vai conversar comigo. Só ouvir o que os outros falam? Está muito simples, né? Não é isso que Deus quer. Ele quer que todos conversem com Ele. Não foi isso que Ele pediu para o profeta. Pegue as mensagens e guarde. Conversar só com o profeta. Não. Põe num livro, isso era para ser divulgado, para todos terem isso em mãos e lerem. Às vezes uma palavra pode passar por mim despercebida e vai tocar no coração seu. Deus quer conversar conosco. Então, a palavra viva de Deus, a Sagrada Escritura, ficou para nós lermos. Então, tem que ler todos os dias. Use como um hábito. Nem que seja uma mensagem só, mas hoje eu tenho que ler uma mensagem. E Deus vai conversar com você. Não fique só esperando que alguém leia e vá comentar. Ah, só de ouvir você falar já estou contente. Não é assim. Não pode ser assim. Você tem que ler também. Tem que saborear isso daqui. E aí a sua vida vai começar a mudar aos pouquinhos. Você vai pegando gosto, daqui a pouco está lendo 2, 3, 4, 5. E sabe lá Deus quantas você precisa ler por dia, né? Era bom que ir aí uma meia hora por dia, ou uma hora se fosse o caso. E ficar lendo bastante, conversando com Deus nesse momento. Pensem todos nisso, tenham todos um bom dia. Vamos ficar agora com a bênção do profeta. Em nome da Santíssima Trindade, vocês aqui dentro e lá fora, com a permissão divina, eu vos abençoe a todos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, vamos com Jesus, Maria e José. Bom dia. Estas chamas.